E o artesanato também presente aqui na FEPRO. Você que quer comprar umas coisinhas bonitinhas aí para dar de aniversário, comprar para sua casa mesmo, ou guardar para amigo oculto, ou aquelas lembrancinhas de final de ano, aqui também tem essa opção, tá ok? E a gente vai conversar aqui com a dona Dilce. Tudo bem, dona Dilce? Tudo bem, graças a Deus. Então, o Espaço Mulher está aqui presente, a convite da SIAT. E vocês estão trazendo um pouquinho de cada coisa feito por vocês mesmos, né? Nós somos 28 artesãs, então tem um pouquinho de cada uma aqui. Aí tem todo tipo, né? E vocês, então, vocês trouxeram um trabalho um pouquinho de cada estande? Um pouquinho de cada uma. Pra quem não sabe, o Espaço Mulher funciona na Praça Santa Teresa, mas como está em época de festa, né? Tem brinquedos, né? E outras barracas, os estandes. Elas não tinham por que ficar lá, então vieram pra FEPRO. Isso aí. Fizeram bem. Foi ótimo o convite. Então, né? Disso, a senhora pode mostrar algumas opções? Aqui nós temos tricô, temos crochê em tapeçaria, né? Tem almofadas, temos artesanato, biscuit, pratos decorados, garrafas. Isso aqui é um trabalho também muito bonito de uma artesã que ela e o marido faz. Tá? Aí tem tapetes, tem gorros. Aqui tem roupa de criança ali, fraldas pintadas, tem os bichinhos que estão na moda agora, né? Minion. Isso. Né? Aí tem gorro, tem bichinho. Então tem uma variedade que vocês vão repondo na medida que vão vendendo. Conforme vai vendendo, a gente vai repondo. Né? Aí vocês estão aceitando dinheiro e cartão também ou só dinheiro? Então não, só dinheiro. Então, venham preparados. A gente está até vendendo um pouquinho abaixo do que a gente vende lá na feira. Ah, tá? Então, para acompanhar a FEPRO, né? Que é tudo, é uma promoção, então vamos botar promoção. Então, Espaço Mulher em festa, participando aqui da FEPRO e esperando por vocês, porque isso aqui reverte uma renda extra para as mulheres que necessitam, né? Isso aí. E outra coisa, toda sexta e sábado, a partir do dia 23, a gente está lá na feira, tá? Assim, depois da festa de Santa Teresa. Depois da festa. É, dia 23 a gente já está de volta lá. Então, toda sexta e sábado? Sexta e sábado. Ah, domingo não. De manhã às 5 da tarde. Ah, então exceto domingo. Não, é. Tá? Então tá aqui o convite para você participar do Espaço Mulher na Praça Santa Teresa, às sextas e sábados lá na praça, mas por enquanto aqui na FEPRO. Então você pode aproveitar. Até segunda-feira estaremos aqui. Até segunda-feira e com desconto. Isso aí. Então vamos chamar o pessoal para FEPRO. Isso aí. Vem, gente, para FEPRO. Todo mundo vem para FEPRO, que tá ótima. E não tem só a nossa opção, tem várias opções. Né? Várias outras estandes de artesanato também, mas dá o prestígio aqui pro Espaço Mulher. Quanto mais, melhor. É.